galera, beleza? Quem tá falando aqui é Diego. Eu vim aqui para dar uma mostrada no meu equipamento que eu uso para tiro de longa distância. Eu tenho aqui o rifle 81-22 da CBC, uma luneta AT Eagle 5x20x50, um carregador personalizado que eu mesmo fiz. Pega um pouco mais de munição e dá uma estética bacana. Um supressorzinho aqui para dar uma estética legal e também diminuir um pouco o ruído para não incomodar as pessoas que estão ao nosso redor. E um engrossador de cano que eu mesmo fiz para poder dar uma estética mais bonita. É isso aí, ó. Eu vou pausar aqui para mostrar ele em pé. Então, galera, aí, ó. Supressor, o cano na mesma grossura do supressor, bipé, luneta. A arma está fria. É isso aí, galera. Esse brinquedo aí dá para se divertir bastante.